Eu não sabia, Cassius. Eu não sabia que se preocupava comigo dessa maneira. Se ela soubesse. Ai, que dó. Cassius, as chuvas de hoje foram como as suas lágrimas. Logo eu o levarei para junto daquela que você ama. Eu sinto muito, Cassius. Aquela aprovação do tipo. Acabei de sentir que dois poderosos cosmos se chocaram e desapareceram. Um deles deve ter sido de... Shaka. E o outro é de... Não, não é possível. O homem mais próximo de Deus acabou de desaparecer da face da Terra. Assim como a vida de um dos jovens cavaleiros de bronze. Cassius, eu juro que nunca vou desperdiçar a sua morte. A nossa missão como cavaleiros é a de lutar para trazer a paz para este mundo. Mas... muito sangue foi derramado. Gina? Ayoria? Perfeita. Ele é... Cassius! Cassius! Está morto? Não pode ter sido Seiya. Não. Cassius tentava ajudá-lo, mas... O quê? A culpa foi minha. Eu estava dominado pelo Satã Imperial do Mestre... E tentei matar Seiya. Então. E então Cassius chegou e sacrificou a própria vida para quebrar o efeito do golpe. O cara é um herói. Então. Vai se fuder. Cassius morreu Bom porque foi dia, salvar Oblis. Seiya no meu lugar? Cassius, o que você fez? Gina, eu não tenho desculpa. Não importa qual tenha sido o motivo, quem matou Cassius fui eu. Não! Fui eu quem o matou! Fui eu! Cassius, eu não esqueci que você passou por momentos difíceis durante o treinamento. Algumas vezes você deve ter me odiado. Cassius. Cassius, mas você se sacrificou por mim. E eu não sabia. Eu não sabia, Cassius. Eu não sabia que se preocupava comigo dessa maneira. Se ela soubesse. Me perdoe. Me perdoe, Cassius. Cara, eu amo Seiya. Apaixonadíssimo. Foi por eu amar o Seiya que você morreu. Bom, oh, Cássio! Caramba! Me perdoe. Me perdoe, Cássio! Gina, eu entendo o que você está sentindo, mas não culpe a si mesma. O único culpado sou eu. Gina! Cara! Aonde você vai? Está indo para as 12 casas? Eu odeio todo mundo. O mestre, a mim mesma, o santuário. Odeio a tudo e a todos. Não pense em morrer, Gina. Eu já falei que eu matei o Cassius. Você tem que odiar alguém, odeie a mim. Como é que você tá? Tá tudo bom? Como é que foi teu dia? Isso não adianta. Eu não quero mais ouvir. Não seja tola. Espere, Gina. Eu irei mesmo que tenha que lutar com você.
Não posso permitir que você morra. Cassius também não permitiria. Eu tenho que ir pelo Cassius também. Nossa. Porra, ela recebeu o soco do Cassius ali. Ai, olha. Aí agora é esse cara. Puta que pariu, velho. Que isso? Perdoe-me. Coitada. Cassius, tome conta de China. Por toda a eternidade. É suco de amor. Claro. Nunca mais ela engravida. Até breve, Shu. Pare com isso! Deste jeito, nós dois ficaremos em pedaços e não restará nada de nenhum de nós! Iggy! Adeus, meu querido irmão. Lute como um homem até o fim. Não se entregue. Iggy! Meu irmão. Chegamos. Esta é a sétima casa, a de Libra. Esta é a casa do Cavaleiro de Libra, a casa protegida pelo Mestre Ancião. Então, Shiryu, eu duvido que o Mestre Ancião tente nos impedir. Uhum. Essa casa vai ser fácil de passar. É, vamos lá. Vamos. Vamos lá. Essa casa não vai ser fácil de passar, quer ver? Agora que eles disseram easy, não vai ser. É o Yoga. Mas o Yoga havia sido lançado para outra dimensão por causa do Cavaleiro de Gêmeos. Por que ele está na casa de Libra? Esse foi o motivo pelo qual deixamos de sentir o cosmo do Yoga quando nos dirigimos para a casa de Câncer, senha. Quem neste mundo poderia ter congelado o Yoga de uma forma tão incrível? Sinto uma energia congelante do esquife de gelo que é muito mais poderosa do que a do Yoga. Bom, talvez seja a obra de alguém mais poderoso do que o Cavaleiro de Cristal, que era o mestre do Yoga. Mais poderoso? Que o Cavaleiro de Cristal? O mestre do Cavaleiro de Cristal é Camus, o Cavaleiro de Aquário. Camus de Aquário? Isso não pode ser, Shiryu. O Aquário é a 11ª casa. Está dizendo que ele veio até aqui na casa de Libra só para pegar o Yoga? E se ele for o mestre do Cavaleiro de Cristal, significa que é o mestre do Yoga. Por que ele congelaria o Yoga? Espere um pouco. O que foi? Eu estou sentindo. De dentro do esquife de gelo. Apesar de estar fraco. O cosmo de Yoga. O Yoga está vivo.